joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Hello! Como estamos? Bem, este espelho, eu tenho os espelhos da casa todos sujos, mas eu para a semana vou limpar a casa, vou tirar um dia para limpar a casa. Está muito porca. Então, como é que estamos? Estamos assim, já vos mostro o outfit. Os meninos estão ali a ver as histórias da marcha. A Carolina está a acabar de beber o leite, que é para irmos ao Dolce Vita, como eu vos tinha falado ontem, acho que cheguei a dizer. Acho que sim. Peraí, então vou-vos virar a câmera para mim para ser mais fácil. Pronto. Vamos ao Dolce Vita. Vamos lá. Até porque temos que passar numa loja para ver uma coisa. Porque o Guilherme na escolinha dele, na festa da escola, vai ser o José. E eu tenho uns tecidos em casa da minha avó que estava a pensar, tipo, fazer, para entender. Mas pronto, já que vamos ao Dolce Vita, vamos passar também lá na loja para ver se existem fatos de José. Porque já vimos na Amazon e não é assim tão caro quanto isso. É tipo 18€, 15€ o fato. E se calhar até compensa mais comprar do que estar a tentar inventar fazer alguma coisa, porque eu não sei até que ponto é que depois consigo que esteja minimamente aceitável, e depois se não estiver minimamente aceitável, depois já não tenho tempo de comprar. Estão a entender? Pronto, então quero ver se há em loja, para ter a certeza que há. Não vou comprar se houver, é só para ter certeza, e depois de ver os tecidos e essas coisas, logo vejo o que é que faço, porque também não queria estar a comprar um fato. Não faz sentido. E é isso. E agora vou-vos mostrar o outfit do dia. Eu estou mesmo a precisar de cortar o cabelo. Estão a ver ali? E de pintar, porque isto está horrível. Horrível. Ainda ontem, no Vlogmas de ontem, nós no Underland, é que o Carlos me filmou de trás com os miúdos e eu vi o meu cabelo de trás. Tipo as madeixas, o contraste das cores não está bonito já, não está aqui, não, quando eu tiver dinheiro vou logo. E vou-vos mostrar o outfit do dia, porque hoje é diferente, hoje é bem belo, estão a ver? Vamos ver. Então, vamos lá ver se isto foca. Assim, cabelo liso, ok? Não meti relógios e vocês já vão perceber porquê. Porque eu tenho estes brilhantes. Queria que isto focasse. Tenho estes brilhantes e é tudo prateado, ok? Então, meti estes brilhantes nas orelhinhas, que são dourados, mas não se nota muito porque, como são pequeninos, não se nota. E eu só tenho coisas douradas, por isso. Garrafão ali, ó, madas. Isto é um vestido em veludo, não sei se dá bem para perceber. Olhem lá, deixem-me pôr aqui. Isto é veludo, não sei se conseguem bem perceber. E é um vestido assim, olha lá. Com as botas de costume, da CSI, deste vestidinho, bem belo. Estão a ver? Pronto, agora vê-se melhor. É assim. E pronto, a manga é assim abaloada em baixo e é da Zara, dá uns bons tempos. Carlos, queres mostrar o teu outfit? Ah, sim. Pronto. O outfit dos ninos. Ténis Adidas, calças Zara, skinny fit, não é? Sim. Camisola de malha, acho que também é da Zara. A camisa, não sei de onde é que é, não me lembro.
muito giro vocês. Os óculos são da Multióticas. O Nino está ali com os ténis da Geox, né? Calças cinzentas, skinny jeans, não sei, skinny pants, acho que é skinny pants, da Zara. Camisola de malha da Zara também. Podiam ser patrocinadores da Zara, vocês, o que é que vocês acham? O Henrique está cheio de sono, coitadinho, olhem. Então aqui os dois com estas caras, completamente vidrados na televisão. A cara daquele. E aqui vi Miss Baby Carol a dormir num fraldário. Assim com estas meias azuis escuras, com renda, legging lilás, ou que é isto, da Zara, body, não me lembro de onde é que é este body, assim com este folho bonito, e vai assim com esta fita no cabelo para combinar com as meias. Está a acordar. E o papá foi escolher este casaco cor-de-rosa. Afinal, trocámos. Viemos antes com umas cor de cozinha e com a fitinha do costume, não é, Carol? Boneca, a brincar com as chaves. Fazer agora? É, andar de comboio. Não, papai. Andar de comboio. Boa? Vai ser muito divertido, não vai? Sim. Sim. Olá! Posso ir com ele? Sim, sim. Eita.
Bilhete. E adoraram, eu estava com receio que o Henrique chorasse porque eles foram sozinhos. Mas não, portaram-se muito bem. Ninguém chorou, foram dizer adeus às pessoas. Não é? E pronto, e agora vamos para casa. E vemos amanhã, no próximo vlog. Digam tchau!